E aí, galera, beleza? Sidão de novo aí, ó. Tô meio abaixado aqui porque, sabe, eu tô com um brinquedinho novo aqui, que é o KF-102. Dá só uma olhada nesse brinquedo. Cara, vou soltar ele aqui. Meu primeiro voo de teste. Nunca brinquei com esse drone, mas ele é bom porque ele tem o retorno automático. Vou tentar fazer todos os procedimentos que tem e tomara que eu não perca, porque tá ventando bastante aqui. Bom, mas ele tem um retorno automático, que é o controle dele com GPS. E eu tô num campo bem aberto aqui, dá só uma olhada. Voltando com meus vídeos aí, que agora eu vou ficar só num negócio de drone, entende? Porque eu quero também treinar bastante para ir visitar minhas casas velhas, no meio do mato, ver alguns lugares bacanas aí onde eu possa mostrar por cima também os lugares aonde eu passo, tá ok, galera? Então daqui a pouco vocês vão ver a imagem aérea aí, tá? O drone talvez não vai pegar a minha voz, porque estou sem cartão de memória, mas já encomendei um cartão de memória, logo vai estar aí. E tá ventando pra caramba, dá só uma olhada na grama como que tá balançando. E você que não é inscrito no canal, se inscreva aí para ajudar o Sidão aí a crescer bastante e poder ir cada vez mais longe no mundo do drone. Aguenta aí que daqui a pouco a imagem aérea já vai estar aí para vocês verem. Pronto. Já achou quantos satélites? Agora vamos para a calibração do drone. Agora tem que fazer aquele negócio do... Aqui, ó. Perfeito. Agora sobe. E aí, galera, agora sim, ó. Tá vendo? Esse é o vídeo do drone. Ele tá bem estabilizado. Vou subir ele um pouquinho mais. E vou colocar ele pra voar bem alto. Vamos lá. Vai lá. Isso. Tem que ver se o retorno dele automático tá funcionando. Vou treinar ainda o retorno automático pra ver se tá funcionando, né? Porque de repente não funciona, e aí, como que fica? Agora eu vou fazer o seguinte, vou voltar com ele. Cadê o retorno automático? Não é esse. Aqui, retorno automático. Vamos ver. Tá funcionando normalmente. Esse era meu medo. Já que ele tá voltando, ó. Ele fica lá no alto. Dá só uma olhada. A imagem ótima. Ah, aqui ele tá descendo. Aqui ele vem descendo. Só que eu não quero mais que ele desce. Então eu vou pra frente. Aí. Não. Como que desativa? Pronto, desativei. Tá ventando demais, gente. Tá ventando muito. Vocês nem imaginam o tanto que tá ventando aqui. Pra lá, ó. Eu tenho que treinar bastante para poder ficar craque, entende? Vou subir ele bem. Aí, a cidade de Ribeirão do Sul. Vamos jogar ele mais pro alto. Vou virar ele pra lá, vamos ver. Aqui ele tá estabilizado. Ó, ali é a imagem de Ribeirão do Sul. Eu tô aqui, isso aqui é a rodoviária. Vou ver se dá pra baixar aqui pra me ver onde eu tô. Aí, lá. Ele tá paradinho no alto, tá
vendo? É um drone que segura muito. Deixa eu ver, a carga dele tá boa. A carga tá ótimo. Nossa, tá muito bom. Olha, tá ventando demais. Olha como ele treme. Tá vendo? Ele treme demais. O sinal tá bom. Então agora eu vou descer ele e vou fazer aquele siga-me. Agora vamos subir um pouquinho para vocês verem. Olha só, a cidade de Ribeirão do Sul. Agora eu vou trazer ele aqui. Deixa eu ver se eu consigo descer ele manualmente. Eu tô indo lá para trás com ele. Tá indo para trás, ó. Tá indo embora lá para trás. Agora, quero ver se eu desço ele. Eu não sei descer. Ah, vou descer ele pelo... Vou trazer ele aqui. Vou trazer ele pelo retorno automático dele. Mas não obedeceu não. Agora obedeceu. Agora tá vendo? Veio pelo controle. E parece que ele... Parece que a imagem dele deu uma sumida. Desapareceu a imagem. Será que desligou? A imagem dele desligou. Que estranho. Ele desligou. A imagem dele desligou, gente. Ué, o que será que aconteceu? Ah, voltou. A imagem tinha sumido, pessoal. Eu não sei, caiu a internet. Isso que é o problema, entende? Isso que é o medo. Vai que cai a internet. Os passarinhos tá doido aí com ele, ó. Agora eu vou fazer o siga-me. Vamos ver. Agora eu vou apertar o siga-me. Ah lá. E vou andar aqui, ó. Vamos ver se ele vai vir junto. Ele tem que me seguir, vem. Cadê ele? Tá seguindo? Não. Ah, agora ele tá me seguindo, ó. Tá vendo? Funciona perfeitamente o siga-me. Olha. Olha que imagem bacana você. Só que ele já travou de novo. Ei, caramba. Ah, não. Ele fica dando uns delayzinho. Ó, fica travando a imagem. Tá vendo? A imagem dele tá meio... sei lá. Tá muito perfeita a imagem dele, assim. Ele tá travando. O pessoal fala que ele não trava, mas trava sim. Eu tô no modo siga-me. Ele tem que me seguir, ó. E ele que tá virando sozinho. Tô não mexendo em nada, ó. Eu tô andando aqui, ele tá vindo, ó. Tá vendo? Agora eu vou pra lá, vamos ver se ele vai vir. Ele tem que me acompanhar. Não acompanhou nada, o bicho tá lá parado. E eu travei aqui na imagem, ó. Ai, caramba. Agora ele veio. Só que a imagem já caiu de novo. Tem alguma coisa que não tá certo aqui. A internet dele já... Aí, ó. Não sei o que tá acontecendo. Tem alguma coisa. Se você é inscrito, já mexe com esse tipo de aparelho. Aí, ó, tive que tirar. Nossa, eu dei um retorno automático porque ele tava quase caindo na grama aqui. É treino, né, gente? Tem que treinar, não adianta. E eu vou pegar ele no alto. Vou pegar ele no alto porque eu ainda não aprendi muito. Então esse é o vídeo que eu tô fazendo aí pela primeira vez, gente. Eu tenho que treinar mais ainda, sabe? Vou desligar aqui. Pronto. Tá ventando demais, talvez seja esse o problema. Vamos ver. Tô indo pra lá. Vou subir bastante. Ah, primeiro dia é ruim mesmo, viu, pessoal? Não é fácil pilotar isso daqui não, que nem eu vejo aí na internet.
Vou levantar o gimbal dele. Olha lá, não é fácil, gente. Levantei o gimbal, fui ó, bem alto. Ó, vamos pra lá. É treino, gente, é treino. Vou bem longe agora. Agora vamos virar ele pra cá. Aí ó, já travou a imagem, ó. Tá vendo? A imagem fica tremendo. Vamos virar. Tô tentando virar o drone. Eu já virei. Aí. Ele tá bem longe, galera. Vou subir ele mais, ó. Ó, bem mais alto, ó. Pra ver a cidade lá de cima. Vamos ver até quanto ele vai. Tá marcando 45, 73. Tem 19 GPS. Gente, não tô nem vendo ele mais. Ah, tô vendo agora. Tá vendo? Agora eu vou abaixar aqui o gimbal. Vamos ver se o gimbal vai obedecer. Tá nem obedecendo o gimbal. Bom, galera, esse foi mais um vídeo. Vou mandar aqui um retorno automático, porque agora eu vou desligar ele, senão eu vou acabar perdendo. Tá ventando muito, muito, muito. Nossa, ele passou longe, hein? Agora tem que descer. Não teve jeito não. O negócio aqui tava meio bravo mesmo. E eu perdi muito sinal do drone, né? Eles falam que não perde sinal, mas perde sim. O drone travou várias vezes a imagem. Tá ventando muito, fiquei com medo do drone ir embora, sumir de vez. Porque é um drone que não é muito barato, né? Então a gente fica com medo de desaparecer ele. Mas o retorno automático dele foi uma beleza, voltou tranquilo. Agora eu vou treinar mais vezes. E treinar mais vezes para fazer várias imagens bacanas das casas abandonadas que eu pretendo ir, tá ok? Valeu, galera, aquele abraço. Se inscreve no canal aí e deixa aí um comentário sobre esse drone KF-102 aí, porque eu vejo muitas imagens bacanas, mas a minha, pelo menos aqui de início, foi mais ou menos, né? Por causa do vento, essas coisas, eu fiquei meio com medo de perder, mas é aquilo ali, né? O começo é sempre meio medo. Tchau, valeu, abraço. Fiquem todo mundo com Deus.